E aí, pessoas, aqui quem fala é o Hector, trazendo pra vocês mais um teste do Citra, dessa vez pra atualizar vocês de uma informação muito importante aí, aquele código que estava em revisão, daqueles testes que eu tava trazendo anteriormente aí, o CPU Git, ele foi implementado oficialmente agora nas builds públicas, então eu vou deixar o link na descrição aí pra vocês irem lá no site oficial, pra poderem baixar e ter exatamente aquele mesmo desempenho que eu trouxe em testes anteriores aí. Semana passada eu trouxe um monte de vídeo. Vocês vão aqui no menu de emulação, configure e deixem habilitada essa opção aqui, CPU Git. Só que vale lembrar também que aqui na aba Graphics é muito bom você deixar o VSync ligado. Eu ainda não realizei praticamente nenhum teste, aqui eu testei dois games só, o Super Smash Bros. E o Cave Story. Com o Cave Story eu consegui um desempenho melhor do que com o código quando ele estava em revisão. Então alguma coisa deve ter sido melhorada aí e otimizada nesse meio tempo. Por isso que eu falei que é bom esperar sempre a implementação oficial do que ficar caçando builds ilegais por aí. No mais, as abas aqui não tem nenhuma opção nova. Sempre deixar o Enable Audio Stretching também. E o VSync, creio eu, ainda tem algum problema. Eu vou abrir o Cave Story aqui para fazer um rápido teste. Agora com o Cave Story as quedas de desempenho são muito menores. Praticamente todo lugar ele está rodando a 60 fps. No caso aqui eu estou gravando a 30, até porque esse vídeo é só um informativo para vocês, já que vocês mesmos podem baixar agora o emulador para fazer o teste. E referente àquele... realmente agora não tem mais aquelas quedas brutas de desempenho, mesmo gravando. Aquele Citra Black Mesa que eu trouxe num vídeo anterior aí, ele continua válido e eu vou fazer essa mesma alteração, só que utilizando o CPU Git. Então quem não tem OpenGL 3.3 e testou o Black Mesa e conseguiu rodar, belezeira, ele vai ter um desempenho melhor ainda. Eu não garanto um ganho muito mais alto porque eu não realizei nenhum teste ainda, mas certamente vai melhorar. Com o Super Smash Bros. Eu não tive um ganho de desempenho muito considerável, uns 4 ou 5 FPS apenas. Mas já é melhor do que quando o código estava em revisão. Então, realmente, como eu falei, teve alguma otimização. Finalizando esse vídeo por aqui, deixa um like se vocês gostaram, um dislike se não gostaram. Inscreva-se no canal para não perder as próximas atualizações do Citra e os conteúdos que eu trago aí diariamente. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui e até o próximo.